chegou o Remember, sua mente em todo lugar. Eu não aguento mais a propaganda desse aplicativo interrompendo minhas músicas. Isso aqui tá uma febre. Meio que chegou de última hora. Eu travei na apresentação. Acabei usando aquele aplicativo novo de memória. Você também tá usando esse troço? Daqui a pouco tá todo mundo aderindo, tá? Aqui tá todas as minhas lembranças. Posso personalizar o sonho que eu vou ter durante a noite. Você sincronizou esse aplicativo com seu cérebro. E agora você tá recebendo uns estímulos estranhos. Não é bizarro pra você? Você tá paranoico. Paranoico. Está na minha cabeça, né? Do que você tá falando?